Olha o tamanho desse lobby. Quanta gente, quanta confusão. Mas o meu objetivo hoje é solitário e perigoso. Eu sou o Mine, Lirox, e prometi para as minhas 380 lendas que ia encarar essa floresta sozinho. O plano era sobreviver 100 dias. Vamos ver se eu aguento. O barulho sumiu. Agora é só o som do vento e o peso do meu próprio medo. A floresta é cruel, e aqui, cada passo em falso pode ser o último.
Dia 11. O trabalho é pesado e a rotina cansa a mente, mas eu não posso parar. A sobrevivência depende do meu esforço constante. Até agora, tudo parece sob controle. Ou pelo menos, era o que eu pensava. O tempo passou rápido, mas o cansaço é real. Já estamos no dia 53, minhas mãos estão calejadas, e o perigo parece espreitar em cada sombra. Eu sinto que algo grande está vindo. O segredo da floresta está perto. Eu consigo sentir. Galera, eu não acredito no que aconteceu. No meio de toda a tensão do dia 60, um urso apareceu do nada e me pegou de surpresa. O pior de tudo, no desespero da luta, eu esqueci de apertar o botão de gravar a minha morte. Eu caí no dia 60, e a prova ficou só na minha memória. Eu morri, mas o Lirox nunca desiste. Como eu não gravei o final, vou ter que voltar e fazer tudo de novo para provar o meu valor. Se você quer ver a parte 2 dessa saga e me ajudar a chegar nos 400 inscritos, se inscreve agora. Eu vou voltar muito mais forte. Até a próxima.